hoje um dia muito importante para o Brasil e muito importante para a nossa querida Diadema. O presidente Lula acaba de anunciar aqui em Brasília 100 novos institutos federais e um deles é para a nossa querida Diadema. Mais educação, educação de qualidade para os nossos jovens. Viva o Brasil, viva a Diadema!